Êxodo capítulo 17, segundo livro da Bíblia, é Êxodo. Diz assim, versículo 1: depois, toda a congregação dos filhos de Israel partiu do deserto de Sin, pelas suas jornadas, segundo o mandamento do Senhor, e acamparam em Refidim. Guarde essa palavra. Refidim significa lugar de paz, lugar de descanso, lugar de sossego. O povo então foi e se acampou aonde, hein? Refidim. Mais uma vez, o que significa Refidim? Lugar de paz, de descanso ou de sossego. Era sinônimo de lugar tranquilo. Bem, e o que mais diz aí? E não havia ali para o povo beber água. Não havia água para o povo beber. Mas onde é que eles estavam habitando? No local tranquilo, de paz, em Refidim. Quando você está na presença de Deus, você precisa adquirir essa paz. A paz não provém daquilo que você tem, da abundância que você tem. A paz não vem daquilo que você conquistou. A paz que você tem que ter é a paz de saber que em qualquer situação da sua vida, Deus é contigo. Quem esteve no último culto, eu falei aqui sobre Isaías 43, versículos 1, 2, 3 e 4. No versículo 4, a Bíblia diz: porque fostes precioso, disse Deus, eu vou te glorificar. Quando é que nós somos preciosos diante de Deus? Quando nós confiamos nele, quando depositamos a nossa fé nele, quando entendemos que ele é a fonte, é a força, é o motivo da nossa alegria. Quando você compreende que mesmo que você esteja em alguma área da vida, que algo lhe falte, que alguma coisa esteja lhe faltando, você continua confiando em Deus. A esposa de Ló, ela não entendeu. Ela disse a Ló: Ló, você ainda conserva a tua fé? Porque os filhos estavam mortos. Você ainda conserva a tua fé? A riqueza tinha se perdido. Você ainda conserva a sua fé? Ele estava doente, a ponto de raspar, as feridas com caco de telha. Ele estava mal. Mas a Bíblia diz que ele ainda conservava a fé dele. Eu não estou dizendo que você tem que aceitar o problema, mas eu estou lhe mostrando que o segredo de quem anda com Deus, você pode estar no deserto, você pode estar em aflição, mas você não deve perder a sua paz. Pastor, mas eu não tenho motivo para ter paz. Então está lhe faltando Cristo. Porque Deus é o motivo da nossa paz. Jó 22, 21 diz: una-te, pois, a Deus e tem paz. A pessoa que vive inquieto, já não tem paz, já não tem sossego, já não tem tranquilidade, é um tipo de pessoa que está distante de Deus. Essa inquietude ou essa inquietação que toma conta de você, que faz você perder a paz, isso é sinal que você está longe. Porque quando você se aproxima de Deus, você tem paz. Paz para tomar decisões, paz para dizer sim ou para dizer não, para ir ou para ficar, você tem paz. Eles estavam agora no deserto, no local chamado Refidim, que a tradução, o significado é local de descanso, local de sossego, local de paz. Só que agora faltava água e eles então perderam a paz. Tem gente que perde a paz quando fica doente. Tem gente que perde a paz quando alguém o contraria. Tem gente que perde a paz quando descobre que alguém falou mal dele ou falou mal dela. Tem gente que perde a paz quando perde o emprego. Tem gente que perde a paz pelos mais diversos casos. Mas Deus está dizendo para mim e para você, o segredo para nós, pessoal, é não perder a paz. É você se unir a Deus. E se você se unir a Deus, você vai ter paz. E se você tiver paz, a paz é o sinal de que a tua bênção está chegando. Ao contrário, a ansiedade, a preocupação, o nervosismo é sinal que você não está confiando em Deus e que a tua bênção está longe. Quando você tem paz, é como se fosse a antessala da tua bênção. Ou seja, aquela fase da vida, antes do teu milagre chegar, você tem paz. O teu coração descansa. Isaías diz no 64:4, Isaías 64:4, desde a antiguidade nunca se viu nem se ouviu um Deus como o nosso, que trabalha por aqueles que nele espera.
A tradução que vai dizer, por aqueles que nele confia. Então, se eu não tenho paz, eu não estou confiando em Deus. Se você não tem paz, você não está esperando em Deus. Resultado, Deus não vai trabalhar por você. Por quem que Deus vai trabalhar? Por aqueles que esperam nele. Por aqueles que confiam nele. Então, se você esperar nele, em Deus, se você descansar em Deus, Deus vai trabalhar por você. Ele vai abrir portas onde estão fechados. Vão trazer soluções daquilo que você hoje parece insolúvel. Mas o segredo é esse. Você pode estar no deserto, pode estar lhe faltando a água, o pão ou qualquer outra coisa, mas não deixa faltar a paz no seu coração. A paz é sinal de que Deus está contigo. Digam graças a Deus. Diga, a paz é um sinal de que Deus, ele está comigo. Pode aplaudir a Jesus, que ele é digno de aplauso.